Então, só passando aqui no comecinho do vídeo rapidão, para pedir para você, caso goste do vídeo, compartilhar com um amigo seu ou em algum grupo de Whats, que você vai me ajudar muito, velho, na divulgação. Mas é só isso mesmo, ficou um vídeo bem engraçado, então aproveita aí e valeu! No momento não, cara. Assegurem o objetivo. Tava tipo, é porque eu tava jogando só LOL. Zona de conflito localizada. Pode crer, pode crer. O John Pass é LOL, eu muito tentei. aquela. A gente pegou a liderança. Aquela. Como Puta que posso te falar? pariu, pelo tudo, se chalou. Pelotuda de merda, mano, a conta de tu madre. O John Ei, Pass é muito você, aquela fala voz de argentino. Sim, professor. manito, sim. Muito calmo, Ei, o John. mano, você entendeu a Eu? mim? Sim, eu compreendo você, gostei, mano. Quantos anos você tem, ô Felipe? A gente perdeu a zona. Onde? Cara, eu na sua idade, eu tava jogando Zona de Black conflito Ops Eu 2. passo em curso, me tira a bola, chamou. Tadaço. Agora ele é pirata quando eu. Ô Felipe, eu mutei esse Deixa eu carinha ver, aí que tá falando. Aí, mano, se vocês falar alguma coisa e eu não responder, é que eu mutei pra falar com o chat aqui, senão atrapalha vocês. Beleza. Vou É que eu mudar esse falo cara muito, também. mano. Vem cá, gritar! Que onda, mano, você falando com o cara aí. Digo em sério, já não tá cansando? Você está muito bravo, manito. Muito. Nervoso. Zona de conflito Aizen, assegurada. compreende-me? E Olá, mano, está exaltada, mano? pelo quê? Você Pelo quê? está muito gritando, está a gritar muito, mano. Tem que se Que acalmar, mano. pariu, mano. Calma, calma. Mano. Perdão, mano. Não, Mano, que eu mente! pensei que eu Perdão. ia silenciar o meu Zona microfone. de conflito Ok, manito. Manito, eu posso promovê-lo a insultos para ver se meu insulto está bom, mano, para Zona você? de conflito assegurada. Em espanhol? Ah, eu sou argentino, mano. Sim. Eu posso. Ok. Manito, hijo de puta de mierda, la concha de tu madre, violar a dedo, madre A muerta. gente perdeu a zona de conflito. Muy pede, Muy bien, horrible. mano. Very good. Muito bien. Insulta, mano. Muito bien. Gostou, Pô, eu mano? posso gravar isso? Deixa eu gravar isso, por favor, mano. Pode gravar, mano. Agora, você repite em mim. Ok. La recalcada puta concha de tu hermana. Recarcada puta la concha de tu hermana. Así, mano. Bien, mano. Pito Muito bien, corto de mano. mierda, mano. Mano, você muito bueno insultando, mano. Você Graças. fala muito bem espanhol. É o Hijo argentino. de mil puta, mano. Não, mano, você é muito bom em tudo. Eu Tu não. mama chupa mi pija, mano. Compreende? Perdão, um pouquinho mais de acento. Acento. Tu mama chupa mi pija, hijo de puta. Ajá, gostei, muito bem. Graças, Muito graças. bem, manito. Eu sou Orgulhoso. o melhor insultador brasileiro em espanhol, mano. Melhor, mano. Não, De todo. você. Ô John! Oh. Pode me explicar o que está acontecendo? Mano, o Slayer tá aprendendo palavrões em argentino, cara. Sim, eu tô estudando online, mano, pra aprender. Da hora demais, mano. Você tá muito bravo, velho. Gostou, Agora mano? vê que ele insulta, Muito mesmo. Eu Pede estou pra ele te aprendendo. ensinar mais aí. Você insulta, Manda mano? outro insulto pra mim, ensina-me, mano. Mais um, mano. É você tá entrando? O quê? Outro insulto. É, outro. Ah, então. Repeat me, Fala, habla de novo, mano. Repite lo que digo. Sí, Repeat Repeat me. me. Yeah. But this is English, bro. No, make no sense. Mano, repeat. Assim. Eu não estou compreendendo, mano. Não estou avançado a esse ponto, mano. Mano, repeat me, please. Speak English.
Yeah, yeah. My English. I can't speak English with you. Mano, só te digo que. Oh, para. Repeat me. Tocou, mano, hijo de puta. Muy bien, mano. Tocou, mano, hijo de puta. Muito bem, mano. Very nice. Muy bien, mano. La concha de la lora, loco. Para. Hey, amigo, vamos a perder. Como la guerra, muchachín. Así, ponemos la pila. Yo tengo. Buenos amigos de Argentina, mano. Por eso se insultan, mano. ¿De qué parte de Argentina? Yo no sé, marito, qué parte son. Tengo Argentina, tengo chileno. I can't from free in Argentina. Ay, Julio, me cae malísimo. Por tu idea, no más este hombre. Poquito más a lo cavern, lo loco. Está a travar su voz, manito. ¿Qué? No comprendo que habla, está travando sus auriculares, mano. Está a travar. Ah, disculpa, mano, disculpa. Es que yo donde estaba, disculpa. Creo que sería su internet, mano. Que me tiene una porra antes de ir a chango. Muy pete, mano, su internet. Cara, no veo. Yo acho que es mano, perdimos. La lora, mano. Perdimos, mano. Yo te lo mando ese chato. Slasher, muy bueno, mano. ¿Qué, mano? Este es el mejor sub, ¿no? Slayer. Es el mejor sub, mano.